Autoriza o árbitro. Começa o jogo no segundo tempo. Que jogo dramático, que coisa é essa? É teste para cardíaco. Olha a bola batida pro gol. Ainda não foi dessa vez. Botou na frente. Olha a bola batida pro gol. Essa jogada é uma característica dele, quando ele põe na frente, ele sai em velocidade, a passada aqui. Olha o gol, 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 gol! Brasil!